Oi, pessoas lindas, maravilhosas, tudo bem com vocês? Bom, gente, hoje é sexta-feira, vou iniciar mais um vlog pra vocês. Como vocês viram aí pelo título, a gente vai passar esse final de semana em São Paulo, em São Sebastião, se eu não me engano. É uma pousada bem gostosinha, já me falaram que a comida lá é maravilhosa. E pra quem não me segue lá no Instagram, provavelmente não viu o que tá acontecendo aqui em casa, gente. Sabe a saga da cozinha? Pois é, voltou. Só que agora eu tenho que ir armário planejado, não tem como tirar o armário mais. Ai, gente, eu já chorei de raiva. Vou mostrar pra vocês a situação que tá na minha cozinha. Então é bom que, né, vamos ver se a gente lá vai dar uma relaxada, esquecer um pouco dessa cozinha que já me estressou e tá estressando o Vinícius horrores. Começou isso ontem, que eu vi, né? Que eu acho que já começou desde terça-feira. Porque o Vinícius foi trocar a lâmpada que tinha queimado e tava saindo água pela lâmpada. Inclusive, a gente não pode acender a luz da cozinha, que ontem a gente ligou e o disjuntor desarmou, sabe? Então a gente não tá podendo ligar a luz aqui da cozinha. Vou mostrar pra vocês. Olha isso, gente. Começou o vazamento tudo de novo. E dessa vez tá muito maior, ó. Tá aqui. Tá aqui, ó. Aonde ficam os alimentos. E aqui começou hoje, ó. Começou ali um pouco, tá vendo? Provavelmente tá tudo embaixo dos armários. Ó, a lâmpada. Não sei se vocês conseguem ver. Tem um pingo ali, ó. Na lâmpada, tá vendo? Então a gente não tá podendo ligar a lâmpada. O encanador já veio aqui ontem, o mesmo encanador que fez aqui. E ele falou que vai ter que trocar todo o encanamento, porque o encanamento que usaram aqui nesse apartamento é uma bosta. Pra quem perguntou nos outros vídeos qual é a construtora do nosso apartamento, é a HM. Mas pelo que vocês me mandaram no direct ontem, é um monte de construtora famosa tá construindo igual a bunda deles. Ai, gente, isso me estressa demais, porque você paga um absurdo no apartamento pra quê? Pra ter infiltração. Inclusive, eu mostrei no stories, depois eu filmo pra vocês a hora que que eu for sair. O síndico colocou, agora o síndico que entrou aqui, tem mais ou menos um ano e pouco, é um síndico muito bom. Ele realmente tá fazendo um trabalho muito bom de síndico mesmo, porque os outros que tinha só recebia, sabe? Porque pra trabalhar não fazia nada. E ele já fez um monte de coisa aqui no condomínio. Ele colocou no pau o condomínio, o HM, porque quando chove, o quarto andar dá infiltração em todos, todos. Teve gente que perdeu o armário, teve gente que perdeu o guarda-roupa, porque a infiltração é, gente, horrenda. Isso aqui não é nada perto da infiltração que o quarto andar tem. Aí ele colocou no pau, ganhou, então eles estão trocando agora todas as telhas, estão colocando, acho que. É tipo uma placa de cimento, sabe? Pra ficar mais reforçado. Então ele já tá fazendo um serviço rápido, já tá. Deixa eu ver, um, dois, três, quatro, cinco. Já tá no quinto, do quinto bloco aqui, ó. Falta só mais três da fileira de cima, depois tem a fileira de baixo, né? Eu acho que é. Ai, nem sei quantos blocos é não, gente. Não lembro, sei se é 30. Não sei quantas torres tem. Mas é muita torre, e eles estão fazendo rapidão. Por quê? Porque sabe que fizeram um serviço porco e tá em processo, sabe? Então é isso, gente. Então é isso. A gente vai passar lá esse final de semana pra poder relaxar mesmo. Vai ser bem gostoso. Vou filmando tudo pra vocês. Agora eu vou tomar um banho e vou arrumar nossas malas. Mas é só pra hoje, amanhã. Domingo a gente já volta. E eu vou filmando tudo pra vocês, tá bom? Então já deixa seu like, se inscreva no canal se ainda não for inscrito. E bora pro vídeo. Bom, já tomei banho, já lavei meu cabelo. Agora são 10h35. Tô indo lá na Tati fazer uma massagem modeladora. Faz tempo que eu não faço. E aí, eu vou tentar filmar um pouquinho pra vocês lá também, tá? Acabei de chegar da drenagem, o encanador já tá aqui. Eles quebraram tudo, gente, tudo. Acabei de subir lá em cima pra poder ver. Quebrou toda essa parte aqui, ó. Aqui embaixo, dali até a pia. Então ele vai trocar todo o cano, como eu tinha falado pra vocês, pra não dar mais BO, sabe? Porque ele falou que não adianta ele trocar só de um lugar onde tá o vazamento, porque depois vai dar, tipo, a pressão da água e vai acabar estourando o cano de novo. Então ele vai trocar tudo por tigre.
E acho que já resolve hoje, já, graças a Deus. Nossa, nem acredito. Bom, que já tô relaxada a massagem, vou voltar mais calma também depois da viagem. E é isso. Aí vocês comentam e falam, Bruna, por que que não pode lavar a cozinha? Não é que não pode lavar, não tá escrito no contrato nem nada. Eu até peguei o contrato pra poder ver. Eu via isso no grupo aqui do condomínio, sabe? E é porque fizeram igual o nariz, gente. Eles não impermeabilizaram certo. Só que vocês lembram em fevereiro, que a gente até contratou. Eu e a dona, né, do condomínio contratou um pedreiro, enfim, para poder quebrar toda essa parte aonde o pedreiro avaliou, ele falou que ali poderia ser um vazamento na hora que ela lavava, então a água caía, porque era meio assim o piso. Então a hora que ela lavava, a água ficava toda parada aqui, assim, no cantinho da parede, aqui assim, entendeu? Aí ele trocou tudo, impermeabilizou, trocou a metade do piso. Acho que a dona gastou mais de R$ 800 pra nada, resolveu nada, impermeabilizou à toa. Então realmente é os canos que eles usaram. Então, agora dessa vez vai, gente. Agora vai, se Deus quiser. Vamos ver, a luz ainda tá pingando, né? Até porque eles começaram a trocar agora, né? Mas então é isso. Agora eu vou preparar o meu almoço. E 2 horas o Vinícius sai de lá. Vai chegar aqui por volta de umas 2h30, 2h40. Eu preciso arrumar nossas coisas ainda que eu não arrumei. E eu vou filmando tudo pra vocês. Bom, gente, vamos lá. Já comecei a arrumar a mala aqui. Vou levar essa mala, tamanho do mundo. Porque eu só tô com essa grande e aquela pequenininha. Que não cabe nem minha roupa. Porque eu vou levar a maioria das roupas de moletom. Porque tá frio e chovendo lá. Se aqui tá frio lá, então ainda tá acabando o mundo. Então, não ia caber as minhas roupas. Muito menos com a do Vinícius. Então, eu peguei essa grandona aqui mesmo. E vai ser assim, ó. Aqui embaixo eu coloquei pijama. Eu deixo ele aberto assim, porque não tem problema amassar. Vou pegar agora lá o pijama do Vinícius antes de colocar essas camisas aqui. Vou pegar lá o resto da roupa que tá lá no quarto e já volto. Olha quem chegou. Quer mais nada, né? Arrumando a mala dele. Blusa de frio aí, pode É, ficar só blusa só de frio. blusa de frio. Separei, eu acho que uma sunga pra ele, um biquíni pra mim. Provavelmente não vamos usar. Não sei se for lá na piscina da pousada. Mas vai estar tão gostosinho. Vai ser tipo campus, entendeu? Bem friozinho. Mas deixa eu terminar de jogar tudo aqui agora. E lavamos nozes. Tá muito mal que a aqui. Bruna vai levar. A mulher vai me falar, meu Deus do céu, quanto tempo esse povo vai ficar aqui? É que eu tô levando os dois conjuntos de moletom. Então o moletom toma muito Nossa, mas que espaço. moletom é esse? Amor, prefiro que sobre espaço do que faltar. É, tô levando lanchinho pra comer no carro, que aí eu acho que é 2 horas de viagem. E minha bolsa e a blusa aqui. Então vamos lá, gente. Ó, gente, falei pra vocês que eu ia mostrar, né? Aí, ó, as telhas. Eu achava que era placa, porque olhando assim parece que é placa, mas não, eles estão trocando as telhas laranja por essa daqui, ó, cinza. Eles estão lá na parte da frente. Vai, siga. Ó, colocaram toda a faixa aqui. Uma caçamba ali, ó, só de telhas laranja. É, esses aqui já trocaram já, ó. Esses blocos aqui. Olha lá, eles estão aqui, ó, trocando. Ah, só para finalizar, o encanador já terminou lá, já trocou todo o cano. Agora ele só vai vir para cobrir, mas antes de cobrir, ele tem que deixar pelo menos uma semana para ver se não vai acontecer nenhum vazamento. E pelo visto, deu certo, se Deus quiser. E aí acaba finalmente essa saga da cozinha. Porque, como eu disse para vocês, eu até chorei de raiva ontem, sério. Mas acho que tudo já se resolveu já. E a dona que arcou com tudo, acho que ficou R$ 700. A dona do apartamento, não os inquilinos que moram, né? É porque os inquilinos não têm culpa nenhuma. Faz nem 6 meses que eles estão morando aí, coitados. Imagina a dor de cabeça que eles estão também. Gente, eu falei pra vocês que era 2 horinhas, né? Só que não. Peraí que eu saí. 3 horas e 20. Estão entendendo isso? Passar por São Paulo, né? É porque fica lá na praia de Boracéia, né? Você já foi pra lá? Não? Então vai ser a primeira vez nossa. Don't you worry.
fine and I got nobody to blame. Do not bother. I know that it Chegamos no último pedágio, eu acho. Que é o pedágio mais caro de todos. 26, né? Ou 22? 26 piros. Só que a gente só paga pra ir também, né? Pelo menos, senão ninguém ia vir pra cá. Aí os moços vendendo as coisas. Moço, acabei de comer meu salgadinho, moço. Não comprava mesmo. Chegamos! É aqui que desce? Sim. Oxi. Achando que você é caminhão, amor? Certeza, amor. Ô, louco, amor. Tô achando que é um degrauzão aqui, hein? Como não? Oxi. É normal, querido. Oxi. Ela que me deu aqui. É, tô vendo. Chegamos! Agora são 6h30. Gente, já chegamos. Pensa uma pousada fofa. Depois eu faço um tour aqui pra vocês. Ó, aqui em cima são os quartos. E o nosso é esse daqui, ó. Acho que é a suíte primer, se eu não me engano. Que coisa mais fofa. Olha isso. Que carinho. Ai, gente, eles são uns fofos, sérios. Olha, vocês ainda ganham 10% de desconto. Que demais. A cama. Pra cá tem a TV. Ah, e aqui é a banheira, ó. Que chique, bem. Banheira. Pra cá o banheiro. A praia fica bem aqui na frente. Aí ele falou que você precisar de levar cadeira e tudo mais. Pode levar. Ô, oh, lindo. Pode levar essa. Tá aqui. Chuveiro bom, hein? Estilo do nosso. Topperson. Amei, muito fofo. Saímos lá da pousada. Agora vamos pra... Vamos não, né? Estamos aqui no supermercado. Que lá só tem café da manhã e café da tarde, como vocês viram. Deixa eu comprar umas águas, um mantitos. É isso. Mostrando pra vocês, é do ladinho da pousada. O mercado dá tipo 2 minutos. No caso, a gente comprou só água mesmo. Aí tem 6 águas. Olá! Viemos no restaurante bem bonitinho, ó. Chama Companhia das Índias. Aí mostrar um pouco os preços pra vocês terem uma noção, peraí. Aqui, ó, são as bebidas. Suco. Eu acho que eu peguei, não. É que o papel é grosso mesmo. Aqui são as entradas. Ó, aqui são os valores do prato para 2 pessoas. Eu não sei qual é o tamanho. E pra cá é a pizza, ó. Tem prato individual e pizza. 40 conto, cadê? É. Pegamos calabrese e meia margarita. Ó. Amor, ah. Guaraná com laranja, experimenta aí. Eu sei, não, eu sempre peço. Eu tô com a laranja forte. Deixa eu ver. Tá bom. Que laranja cheirosa. Olha o cheiro. É, né? Demais, deve ser lima. Hey, darling, can I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the 9 to 5 in the city light. Falei que cheiroso. Cheirosa essa laranja, não, né? Gente, nunca vi uma laranja tão cheirosa na minha vida. Não, só tô de olho, você vai dar outro gole aí. Depois vai falar que eu bebi tudo. Nossa, você bebe tudo antes que chegue a comida, olha lá. Eu pedi suco de laranja, vou ver se o meu suco de laranja vai dar com... Vai essa laranja? Uhum. Tá top. Toppers? Tops. Já chegou nossa pizza.
É de calabresa com marguerita, ó. Já chegou e já tá acabando, né? É, já tá acabando já. Eu tava esquecendo já de mostrar. Esse aqui agora que eu tô comendo é de marguerita. Não gostei muito da de marguerita, não. Agora é de calabresa. É que eu sou apaixonada pela calabresa. E o Vinícius é uma troca. Qual tá mais gostosa? Essa? Eu prefiro essa, vamos trocar, tô. Dessa aí. Eu não gostei, não. Não sou muito fã de marguerita. Então eu vou falar pra vocês que esse foi o melhor suco de laranja que eu já tomei. Gente, que laranja é essa? Juro. Eu também vou. É muito perfumada, vocês não estão entendendo. O bicho está apaixonado. Nossa, muito boa. Pizza também gostei. Só não gostei da de marguerita porque é um queijo diferente. E o gosto do manjericão também não sou muito fã. Eu gostava tanto, hoje em dia eu não sou tão fã. Então, a de calabresa, se você gosta de calabresa, é a louca da calabresa igual eu, e vocês vierem pra cá, pede de calabresa, tá? Nossa, que ângulo lindo, né? Mas uma coisa que eu senti falta é do ketchup. Vocês é team pizza sem ketchup ou com ketchup? Ah não, gente, pra mim pizza tem que ter ketchup. Normalmente pizzaria não tem ketchup. Eu vou começar a andar com aquele sachê, igual a minha mãe. Ela vai no bag, esses lugares assim, aí ela não usa, ela coloca tudo dentro da bolsa. Começar a fazer isso. Daí quando não tiver, pá, tuxa ketchup aqui, ó. Já voltamos pra pousada. Sobrou ainda 2 pedaços de pizza. Gostei, gente, da pizza. Gostei. O que a gente percebeu aqui é que não tem tanto restaurante, essas coisas, né, amor? Ó, é um lugar... Pra vir pra relaxar. Mas pra ser desligado de tudo, entendeu? Uhum. Não, mas funciona a área, funciona a internet normal, viu? Mas você fala, meu Deus do céu, não funciona nada. Funciona. Mas não tem tanta coisa pra poder fazer, entendeu? Tipo, a praia é bem mais vazia. Eu lembro quando a Gabi, eu acho que a Gabi já veio aqui 2 vezes. Eu vi no vlog dela que a praia é bem deserta mesmo, não, mas sabe? Eu só vou saber amanhã, por enquanto tá top. É. E não tá frio, não. Não tá frio. Tá aquele bafo de mar, sabe? Até porque o mar é bem diferente aqui, ó. Você atravessou a rua, já é o mar. Que delícia. Então é isso, gente. Já vou encerrar o vlog por aqui. Acho que agora vou tomar um banho de banheira. Usufruir essa belezura aqui, ó. E amanhã eu filmo mais pra vocês. Aí amanhã eu vou filmar o sábado e domingo, tá bom? Então espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Não esqueça de clicar em gostei. Se inscreva no canal se ainda não for inscrito. Um beijo e até amanhã. Tchau! Tudo bom?